Fala galera, beleza? Como vocês estão? Juventude Esportiva, estamos aqui mais uma vez. Eu, professor Renato, professor André, Jiu-Jitsu com vocês. Fiquem ligados aí para as nossas aulas agora. Bora lá, pessoal. Fala pessoal, professor André, Jiu-Jitsu. Estaremos iniciando a nossa aula agora aqui, tá ok pessoal? Vamos lá. O professor Renato irá demonstrar os exercícios junto com os outros professores. Nós iniciaremos a aula com o pescoço sim. Se atentem para não colocar a cabeça ao chão, tá ok? Enquanto fazemos o movimento. Iremos fazer 15 vezes, tá ok? Muito bem, pessoal. Em casa, vocês façam 15 vezes, como os professores fizeram aqui. Agora, nós iremos fazer pescoço não. Mesma coisa, não toquem a cabeça ao solo. Pode fazer, professores. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem, pessoal. Agora iremos fazer orelha no ombro. Mesma coisa, 15 vezes, sem tocar a cabeça ao solo. Muito bom, pessoal. Em casa, agora nós iremos realizar um movimento que nós fizemos na aula passada do Jiu-Jitsu, tá ok? O professor Renato irá iniciar o movimento com os outros professores lá, ó. Ok? Vai fazer a gangorrinha, sentar e levantar o quadril lá na frente, ó. Já realizamos esse movimento nas aulas passadas. Se você não assistiu, acesse as aulas do Jiu-Jitsu e vejam os detalhes do movimento. Professores vão demonstrar 5 vezes. Em casa, podem realizar 15. Lembrem de jogar o quadril lá na frente. Muito bem, pessoal. Agora, nós iremos aumentar a dificuldade do movimento, ok? Então, ó, o professor Renato vai demonstrar. É muito importante que na hora de fazer esse movimento, as pernas saiam para o lado e a cabeça para o outro, para não machucar o pescoço, não machucar a cervical, tá ok? Então, ó, o professor Renato vai tocar a perna para um lado e o pescoço sai para o outro. Perceberam? O pescoço sai para o outro lado. Olha lá, professor Renato vai fazer do outro lado agora, ó. Ok, professores? Então vamos lá. Podem fazer 15 vezes. Isso. Levanta lá, quadril lá na frente. Se atentem aos detalhes, pessoal. Sempre a cabeça tem que sair para o lado contrário das pernas. É muito importante para não machucar o pescoço. Lembrando que o ideal é você treinar em cima de um tatame, mas se você não tiver, pode utilizar um colchão ou até mesmo um gramado, tá ok? No chão é possível fazer também, só que tem que tomar um pouco mais de cuidado. Pessoal, agora a sequência, nós iremos realizar o mesmo movimento, porém vamos fazer a levantada técnica. O professor Renato vai demonstrar. Então, ó, vai jogar a perna para trás, pescoço para o outro lado, voltou, colocou a mão no chão, fez a levantada técnica, a mão direita do professor sempre vai proteger o rosto. Vai fazer a volta, jogou novamente, voltou e fez a levantada técnica, tá ok? Esse movimento nós também já realizamos, então se vocês ficarem com dúvida, acessem as aulas anteriores do Jiu-Jitsu e vejam o movimento completo. Por favor, façam, professores, 5 vezes. Em casa, façam 15, pessoal. Se atentem ao detalhe da mão protegendo o rosto na hora de subir, pessoal. Isso, subiu. A mão sempre protege o rosto. Só 5 vezes, pessoal.
É isso aí, galerinha. Em casa vocês façam 15, hein? Muito bem. Agora o professor Renato irá demonstrar uma brincadeira pra gente. Aguardem um minutinho. Bora lá, galera. Então, olha, aquela brincadeira que nós já fizemos em aula, muitos de vocês conhecem, é o pega-rabo. Cada professor vai pegar uma fitinha e vai colocar na sua calça, ali na parte de trás, tá? Só a pontinha da fita, não vai colocar muito, nem pode amarrar na calça, hein? Isso, só a ponta. Não pode esconder a fita com a camisa, beleza, pessoal? Então, a atividade é o seguinte. Um vai tentar roubar a fitinha do outro, vai tentar pegar a fitinha do outro. Conseguiu pegar a fitinha? Coloca essa fitinha que você pegou na sua calça também, tudo bem? Você perdeu a sua fitinha? Perceba que aqui no jogo nós temos mais duas fitinhas reservas ali no chão. Vai, pega aquela fitinha, coloca na sua calça e volta para o jogo. Professor, acabou a fitinha, o que que eu vou fazer? Você vai para o finalzinho ali, para o cantinho do tatame na sua casa, no cantinho da casa aí, e você vai escolher um exercício de aquecimento de qualquer modalidade de lutas dos vídeos anteriores. Então, se você ainda não assistiu, bora lá, galera, assista os vídeos, tudo bem? Escolhe um movimento que te agrada e você vai executar esse movimento. Pode ser mais de um movimento? Pode, à vontade. O que não pode é ficar parado, combinado? Vai ficar executando este movimento até sobrar apenas um vitorioso no tatame, que é o famoso Highlander. Só pode haver um, galera. Ah, você não sabe o que é isso? Seu pai sabe, seu pai é velhinho que nem eu. Tudo bem, pessoal? Então é o seguinte, vamos lá? Um de frente pro outro. Preparou? Cumprimenta. É um combate. Valendo! Cada um por si e Deus por todos. É isso aí, pessoal. Percebam que o cabelo do professor André nem mexe. Olha que bonito. É igual o meu, hein? Olha lá, perdeu. Olha lá, volta a ser criança. Olha que beleza, pessoal. Olha lá, hein? Olha a fitinha do colega. Vamos lá, o André tem uma fita, mas olha a fita dele, tá escondida. Ai, que feio, professor. Aí sim. Agora é a briga do Highlander, hein? Só pode haver um. Epa, caiu no chão, não tem dono, hein? Aê, pessoal, segura, vamos contar as fitas. Contem aí quem ganhou, vamos ver. Aquele que tiver o maior número de fitas é o nosso Highlander. Temos o nosso vencedor, palmas para ele, galera. É isso aí, lembrando que o mais importante é a diversão. Todo mundo se divertiu, foi bacana, todo mundo suou. É isso aí, pessoal, fiquem ligados para a próxima parte da aula.